Está chegando a hora de se adaptar às placas padrão Mercosul. Fabiane Paza vem com os detalhes ao vivo. Oi, Fabi. Oi, Polito. Isso mesmo. 31 de janeiro começa a valer aí a obrigatoriedade para o uso da placa padrão Mercosul. O Departamento Nacional de Trânsito resolveu colocar em prática a resolução que obriga essas novas placas, portanto, quem vai comprar carro novo, quem vai transferir o carro, casos de furtos, de roubos, em que é preciso fazer um novo emplacamento, já vão ter que adotar esse novo modelo. E aí o pessoal que trabalha com esse segmento já está preparado para fazer as instalações, para começar a comercialização dessas placas novas. A gente está numa placa de fábricas que fica aqui em Campinas, e eu vou conversar com o Rafael, com o proprietário, para saber como é que está a procura. O pessoal está com muitas dúvidas, muita gente vem até aqui para saber, preciso, não preciso, gente que já quer regularizar. Exatamente, isso mesmo. Nós, estampadores de placa veicular, estamos prontos para atender a população. Estamos aguardando apenas o start do Detran, a questão de sistemas e tal, para poder atender a todo mundo. Com relação ao sistema, o Detran está se adequando lá ao novo sistema, porque realmente ele é diferente do atual, então tem toda uma migração que depende deles e do Denatran em Brasília. A parte operacional, vocês já estão com matéria-prima, já estão com as máquinas prontíssimas. A gente, inclusive, vai mostrar agora ao vivo, viu, Polito? O processo de confecção da placa, que é super rapidinho, leva mais ou menos 2 minutos. O Rangel vai preparar uma placa para a gente, enquanto eu continuo a conversa aqui com o Rafael, porque existe aí também muita expectativa em relação à segurança que essas novas placas podem trazer. Esse novo processo tem também a ver com essa questão de segurança? Exatamente. Essa nova placa, ela ganha num quesito que chama-se tecnologia, porque ela é totalmente rastreável. Desde a sua fabricação lá no fabricante da matéria-prima, até nós estampadores e consumidor final. Então, ela tem um QR Code nessa placa, que feito a leitura no aparelho do celular, ali tem todas as informações do veículo, inclusive quem fabricou esse blank que se torna uma placa, né? Então, ela é 100% rastreável. Isso ajuda também a questão de monitoramento, a questão de segurança. A gente tem aqui uma placa prontinha. Até vou pedir para o Rafael apontar para a gente quais são as mudanças em relação à placa. A nova placa, ela perdeu a identidade ali do município e do estado, né? Um exemplo aqui, Santa Catarina, Florianópolis ou São José. E ela não tem mais o lacre que tinha que ia no veículo, né? Na placa traseira. E ela ganhou o QR Code, que é onde tem toda a informação, toda a rastreabilidade do produto, da placa, né? Maravilha, Rafael. Muitíssimo obrigado por abrir as portas aqui do seu estabelecimento para a gente poder mostrar. Viu como foi rapidinho? O Rangel já preparou, a placa está prontinha. Agora, o que falta mesmo é só a liberação desse sistema por parte do Detran. Quem trabalha com esse setor está também na expectativa, porque a obrigatoriedade começa dia 31 de janeiro. Então, até lá, o pessoal espera aí estar com esse sistema já prontinho, liberado, para poder já começar a fazer a entrega dessas placas novas, que agora a gente vai ver muito por aí, Polito.